Muito boa noite. Sejam muito bem-vindos a esta histórica noite. Uma enorme responsabilidade de ter que abrir este concerto, que para mim é único e simplesmente histórico. Um concerto onde a Angola inteira se junta para podermos homenagear esta grande figura da nossa cultura, se calhar um dos pilares mais importantes da música popular angolana. É uma honra poder fazer parte deste evento, é uma honra estar aqui esta noite, é um sonho realizado. Tio Rui.